Em tempos que já lá vão, uns coronéis da Quinta, querendo dar brilho às festas de Nossa Senhora da Ribeira, fabricaram no local o material pirotécnico. Para ajudante na melindrosa arte da pirotecnia, os tais coronéis da Quinta chamaram um tal Poças de Oliveira do Sul, antepassado dos conhecidos Poças. Depois das primeiras explicações, o aprendiz, o tal Poças, já sabia a arte dos mestres e fundou uma rudimentar oficina em Oliveira do Sul. Por outras paragens, para os lados de Avintes, andava na altura Agostinho Figueiredo, que se empregou como ajudante numa pirotecnia local, adquirindo conhecimentos que transmitiu ao tal Poças de Oliveira, passando a trabalhar na sua oficina. Vê mais um bocadinho para a esquerda. Vê para a esquerda um bocadinho, né? Se vê assim, um bocadinho para a esquerda. Está bom. Aí já está a fazer o que eu tenho. Estou aí fins. Por morte do pirotécnico de Oliveira do Sul, a fábrica parou. Agostinho Figueiredo, na altura casado em Nas Pereira Alta,
Para não esquecer a arte, montou a sua fabriqueta de bombardas no Pereiro, junto à Estrada Nacional número 228. Isto aconteceu por volta de 1879. Ainda de modo muito rudimentar, as coisas lá foram funcionando. Por exemplo, alguns rastilhos eram feitos de silvas, depois de se lhes tirar o sabugo. O grande impulso foi dado a esta pirotecnia de Nespereira Alta por Manuel de Figueiredo, nascido em 1893 e filho do referido Agostinho Figueiredo. Manuel de Figueiredo, estudando livros de química, alguns escritos em italiano e espanhol, e concretizando algumas experiências, deixou aos herdeiros uma firma com grandes segredos da arte pirotécnica. Quando, em 1976, Manuel de Figueiredo faleceu, a fábrica tinha amplas e seguras instalações e o seu nome estava já reconhecido através de diversos prémios. Referimos, por exemplo, os concursos de São João do Monte em 1931, também os concursos nas festas de Gouveia em 1953 e 1954 e ainda nas comemorações do Dia do Albergue Distrital de Viseu nos anos de 1958, 59 e 60. Depois, a pirotecnia de Lafões, sob a gerência de João de Figueiredo, filho de Manuel de Figueiredo, e de Joaquim Pinto Pereira, o Pedrais, continuou a evoluir, a apetrechar-se e a conquistar honrosos troféus a nível nacional e internacional. Cotada como uma das maiores casas de fogo de artifício do país. Participou em vários congressos para acompanhar a evolução desta arte, onde os portugueses continuaram a alcançar muitos prémios a nível internacional. Nos últimos anos da sua existência, 50% dos materiais que utilizava eram de fabrico próprio e fornecia o fogo de artifício para as principais festas do nosso distrito, como era o caso da Feira de São Mateus e das Festas do Castelo, em Vouzela, onde esteve 55 anos consecutivos. Para além de ter estado também nos mais variados locais do país, com saídas esporádicas para o estrangeiro, nomeadamente para o país vizinho. Só não satisfazia mais encomendas por falta de produção e também porque, por razões de segurança, a maioria dos materiais terem que ser preparados manualmente, de um modo ainda artesanal. Com os seus deslumbrantes fogos de fantasia,
aquáticos e de estouro, a pirotecnia de Lafões honrou a indústria pirotécnica e a freguesia de Vila Maior em particular. Mas isto é diferente, isto é aqui, é só para... Se estiver no ar, isto é assim, isto faz assim, isto é um fogo termido. Só isso? Arder? Isso não, não é uma, são... Cada foguete leva 20 e tal. Pois, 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 mas... Cada foguete leva 25. E as cores, depende da... Do tom de... As coisas levam mais de 50 qualidades de materiais, de produtos químicos, oxalatos, nitratos, cloratos, magnésios. Que já estão feitos aí, não é? É isso, já estão feitos. Cloratos de barita, estrôncio, carbonato de estrôncio. Isto, estas granadas também é para o fogo aquático ou só para... É isso, pode ser para qualquer coisa, para acompanhar cá fora, aquilo que se deita cá fora, pum! Fica lá acima, vai tomar pegada, vai... Pum. Fazem porção? Fazem, espalham, ou fazem efeito. Dão raios, né? Isto tem que ficar completamente cheio? Cheio, pode ficar cheio, pode ficar cheio. Mete-se o papel para dentro, acaba de encher. Que deve só para não ir a abanar, não. Uma coisa dessas, né? Aqui os cadeados. Os lagartos. É.
paraquedas. Há um balão aqui. Está aqui um balão. Isto não abre. Isto desliza para baixo. Fica um lagarto de 4, 5 metros, 6 ou 7. Está a compreender? Está. Agora corta isto aqui, corta isto aqui lá. E está. Isto dobra-se aqui assim. Quando for encaixar. Isto é aqui abaixo. Olha lá. E está. Ainda vou abrir um pouquinho. Deve ser uma coisa, está. Pois. Isto, põe-se aqui, topa-se aqui assim. Agora isto atira-se ao ar e depois este papel é que não deixa vir em vertical. Conforme vai ardendo, segura, já por si segura. Mas além de segurar, tem este rabo que não deixa girar. Aqui não tem altura para a coisa. Não tem. Come on, Friday. Eu não sei se você está aqui.
Thank you.